Tarzan, galera, só tá pra natureza, né? Tarzan pega no segundo dia, viu? Hoje é 21. 21 de abril de 2021. Segundo Tarzan aí, galera. Concreto de luxo. Aí vai pra. A galera só criadores, criadores do Nordeste. Aí os amigos aí no geral, Vevé, Adriano de Barra. Os amigos no geral aí, Robertinho, Ramon, Vanderlei, Pila. O amigo Francisco. Francisco Andrade, amigo aí Diego dos Trincafé aí de Manaus. É para todos os parceiros aí em geral que curta a pegada livre. Criar consciência, viu, galera?